Eu ainda sonho com uma presidência de uma organização, com um cargo de CEO, etc. Claramente que eu estou alcançando esse objetivo passo a passo, e para chegar lá hoje eu ainda não estou preparado, e isso é legal de se dizer. Requer uma certa maturidade, um certo conhecimento. O programa Agente em Destaque vai conversar hoje com Thiago Marques. Ele tem 31 anos, é jacareiense e está em uma lista divulgada recentemente, onde foi apontado como um dos 500 maiores e mais influentes profissionais de empresas de marketing do mercado nacional. Thiago já trabalhou na Embraer, Peugeot e hoje está na Chery. Em 2009 foi para a Oceania. Ele estudou na Austrália, onde fez especialização em negócios empresariais. Atualmente, Thiago Marques estuda na Fundação Getúlio Vargas. Bom, Thiago, obrigado pela sua presença aqui na TV Câmara, para essa entrevista. Thiago, você foi, até esse convite nosso partiu para você por conta de uma eleição do ano passado, se não me engano, em que você foi considerado um dos 500 profissionais mais influentes do Brasil. Conta pra gente como é que começou isso e como é que funciona esse ranking e de quem é esse ranking, né? Ok, então, primeiramente, obrigado pelo convite, é um prazer imenso estar aqui com vocês e na cidade natal, que eu estou retornando para Jacareí depois de um longo período fora, né? Foi uma surpresa para o Thiago também. Eu recebi uma ligação de uma da nossa gerente de contas que atendia a Chery no momento em São Paulo. Você recebeu uma premiação muito gratificante e de muito valor agregado à sua carreira, à sua pessoa. E quando eu fui ver, eu estava entre os 500 mais influentes marqueteiros do Brasil na MList. A MList, ela faz uma pesquisa, uma agência de research, ela faz uma pesquisa que indica, são várias empresas, né, que se unem para indicar e fazer uma votação dos principais profissionais da área da publicidade, do marketing, a nível Brasil. E, novamente eu digo, foi uma surpresa, eu não esperava, não sabia nem que teria sido indicado para tal, e eu recebi com muita surpresa, mas também com muita felicidade, porque eu me lembro até hoje a minha história, quando eu decidi estudar marketing, decidi estudar publicidade, foi algo que chocou muito a minha família. Minha família não esperava muito que eu teria essa decisão. E isso para mim é uma volta muito positiva, de muito valor agregado e de muita consciência de que realmente eu... É só um combustível de que realmente eu estava muito correto, que eu tinha a convicção da carreira que eu queria seguir. Quer dizer, a empresa onde você trabalha fez essa inscrição, né, para esse ranking sem você saber. Exatamente. Então foi a agência da publicidade que atendia toda a conta da Chery Brasil, via o CEO deles, eles me indicaram sem eu saber. E devido a essa indicação, né, há uma eleição, há uma série de indicações depois, futuras, né, de, vamos dizer, julgamento a si próprio, se é merecedor ou não de tal posicionamento dentro do MList. E eu tive esse retorno positivo de que meu nome também estaria ingressando entre os 500 mais. Logicamente que o sonho agora é alcançar os 20 mais, mas nós vamos trabalhar forte, isso é somente... É algo a mais para a gente tentar buscar. O que importa é a gente agregar valor no dia a dia e continuar em busca de um trabalho forte e eficiente. É um ranking que todo ano eles fazem essa eleição? É um ranking anual, né? Então ele acontece todo final do ano e é publicado no início do ano seguinte, né? Então essa é a dinâmica dessa premiação. E você recebeu um certificado, algum prêmio? Ele é um book, né? Um book publicado a nível Brasil. Então é o book MList 2016 e lá está mencionando meu nome, minha história de carreira, minha formação e todas as informações que levaram a esse julgamento, a esse posicionamento no ranking. A gente vai falar sobre a sua história aqui em Jacareí, mas antes eu queria saber um pouco sobre o seu trabalho lá na Chery, né?
O que faz um marqueteiro profissional? Que hoje em dia, principalmente nesse ano de eleição, a gente ouve muito, né, escutar o marqueteiro político, que faz a campanha para o candidato. Na empresa que você trabalha, como é que funciona a sua atuação lá? É muito interessante nós falarmos desse ponto, porque quando se fala em marketing, todo mundo pensa basicamente na publicidade, que é lá no projeto final, quando se vê na televisão. E marketing é muito mais do que isso. Marketing, eu digo, eu considero e falo com todo o time que nós somos o coração de qualquer companhia, né? Nas nossas mãos que nascem as estratégias, a precificação, o mix do produto, toda a configuração de produto, e também é conosco que vamos chegar a fazer a publicidade, que é o produto final, onde se faz a venda, né? Então, marketing vai muito além de uma posição da publicidade. Marketing, sim, é todo o departamento que conduz a estratégia de uma organização, seja ela do produto final até os dados contábeis, que seria retorno financeiro, viabilidade de negócio, etc. Não, quer dizer, se a população gostar ou não da empresa, depende de vocês, é isso? Parte sim, parte não, né? Depende de nós, porque eu digo que depende de nós e depende de toda a organização como um todo. Infelizmente, o marketing não tem acesso, por exemplo, à qualidade do produto. Mas nós temos acesso a como conduzir, como explicar ao consumidor o que é o produto que nós estamos oferecendo. Ou seja, quando tentamos ir para a mídia ou conduzimos um filme publicitário, etc., nosso papel ali é fazer criar desejo, fazer criar valor e fazer criar expectativas do que nós estamos oferecendo pode agregar à vida do consumidor. É um trabalho que precisa de muita inteligência e de muita assertividade, porque é um trabalho que também é muito caro de se fazer, né? Então hoje, se nós formos entendermos um pouquinho de quanto custa para nós estarmos em horário nobre, em televisão, rádio, etc., esse é um valor bastante alto. Então, por isso que eu digo, é um trabalho que a gente precisa ser muito assertivo. E qualquer erro, nós podemos machucar toda a imagem da companhia, bem como todo o projeto que ela está oferecendo ao novo consumidor. E a rotina de trabalho, como é que é? Porque conseguir trazer você aqui foi uma batalha, porque a gente marcou, desmarcou, você foi para a China há um tempo atrás. Isso. Como é que é a rotina de trabalho de vocês? A rotina de trabalho é uma rotina intensa, né? Então, quem hoje ocupa uma cadeira de marketing, responsável pelo marketing de uma companhia, ele tem que estar ciente que realmente é um trabalho árduo, um trabalho, de novo, cuida de toda a estratégia, é o coração ali que impulsiona todos os projetos da organização. Então, o marketing, ele fala com produtividade, ele fala com qualidade, ele fala com engenharia, ele fala também com financeiro e fala também com a mídia externa e com toda a nossa clientela, vamos dizer assim, que é o público que recebe esse produto. E quando se tem esse cenário, um departamento que não se julga tão grande, porém ele é muito eficaz, vamos dizer, e requer muita produtividade, nosso trabalho ele varia mais de 12 a 16 horas diárias. Então, por isso que nós tivemos esse impasse de agenda, que realmente diariamente é um trabalho bastante intenso e a agenda requer um pouquinho até de cuidado, às vezes. E o quanto da criatividade é importante para você desenvolver bem o seu trabalho lá? A criatividade, eu não digo que é importante só para nós, né? O ser criativo é aquele que ganha em produtividade, aquele que ganha em desperdício, etc. Eu trabalho muito com o conceito de que o menos é mais e fazer o simples é fazer mais, sabe? Então é o que eu comento com todo o time diariamente. Nós precisamos ser muito objetivos e agregar valor, né? Esse é o ponto difícil, porque o ser criativo, ele requer muitas vezes um investimento muito alto para tal criatividade. Agora, o ser criativo de maneira muito simples e objetiva, esse é um ponto bem difícil que nós temos que amadurecer e equilibrar diariamente para conseguir um resultado muito sólido. Essa criatividade tem que aflorar praticamente diariamente ou, por exemplo, você já chegou a ter assim, buracos de não saber o que fazer? Como é que funciona isso? A criatividade, eu não digo que ela tem uma receita ou ela tem uma lógica, né? Pelo contrário, eu acho que a criatividade, ela sim, podemos exercitar diariamente, porém não é algo que assim, amanhã eu vou acordar e quero ter uma nova criação, não. Eu acho que ela vem fruto de conhecimento do que você faz, objetivos que você tem e nesse decorrer do tempo, de onde você está, aonde você quer chegar,
Esse pensar durante o caminho é onde surge a criatividade, é onde surgem as suas ideias de como fazer. Então, ser criativo, todos nós somos diariamente. Basta nós entendermos, né, o que nós queremos agora e onde nós queremos chegar para que isso se torne algo realmente produtivo no nosso dia a dia. E esse seu trabalho, eu falei até agora há pouco da sua viagem para a China, dá a oportunidade de você conhecer muitos lugares por conta das negociações que você precisa fazer. Como é que você vê isso na sua profissão? Como é que você aproveita as viagens a negócios, a trabalho, também para fazer essa parte, entre aspas, cultural, de conhecer o país? Dá tempo ou não sobra tempo para isso? Não, sem dúvida alguma dá tempo, né? Até dá tempo por todos os detalhes, embora seja muito corrido, né? Então, assim, graças à carreira eu consegui rodar um pouco o mundo, né? Então a China é um país que realmente me encantou muito, é um país que me ensinou muito e me ensina diariamente. E esse momento de trabalho em si, você aprende, então a cultura ela vem numa mesa de negociação, numa mesa de trabalho, bem como num novo restaurante, numa nova comida que nós vamos experimentar em tal local, etc. Então, a cultura, você acredita que você tem que se acostumar a buscar esse conhecimento cultural a partir do momento que você sai da tua casa. Não só a nível mundial, mas também a nível nacional, como nossa conversa aqui, eu tenho que adquirir um pouquinho do que você tem de melhor a me ensinar e vice-versa. Eu acredito que a cultura ela é uma troca de informações entre seres e isso é o que me motiva ainda mais buscar novos horizontes, novas estadias e um novo mundo para conhecer. Teve alguma coisa na China particularmente que mais foi curioso para você lá ou de algum outro país que você visitou e também percebeu alguma coisa de estranho, digamos assim? De estranho eu não julgo nada estranho, mas eu julgo bastante diferente, né? Então, assim, embora eu corri já alguns países a nível mundial, a China é o país que mais me encanta, pela diferença entre Brasil e China, né? Então, culturalmente, nós temos duas diferenças muito grandes. Por exemplo, eu julgo que o brasileiro ele é um pouco a mais acomodado em fazer, porque sempre, em geral, eu não estou julgando cada um, né, mas no geral nós deixamos, temos o costume de deixar as coisas mais para a última hora, em cima do tempo, mas também fazemos. O chinês não, o chinês ele, quando se dá uma atividade, a cultura chinesa eu pego essa atividade, faço agora que vem a próxima, então eles são muito rápidos em questão de produtividade, desenvolvimento, e são muito sonhadores. Eles querem e acredito que irão conseguir ainda conquistar o mundo. A cultura oriental é assim, né? O Japão também é dessa forma também, né? Também, é uma cultura que também é muito rápido, é muito trabalho, é muita produtividade. Eles entendem que o desperdício é um trabalho que jamais deve ser realizado. E se você não acompanha esse ritmo, na cultura chinesa você está fora daquele mercado, então isso gera a competitividade interna entre eles absurdamente forte. Eu falei no começo da entrevista que você ganhou, entrou nesse ranking dos 500 mais influentes e que o marqueteiro também, por conta desse ano que a gente teve político, é muito lembrado por ser um marqueteiro político das campanhas, né? Você se interessa por esse lado também? Ou pretende mais para frente se tornar um marqueteiro político? Ou você quer sempre estar em empresas privadas? Como é que você vê isso? Sem dúvida alguma, como profissional, sim, que eu acho, inclusive eu gosto muito de política, particularmente o Thiago tem esse lado aqui de se interessar, de querer fazer algo melhor, de querer fazer acontecer. Esse ano eu recebi alguns convites para fazer uma consultoria política, porém, devido à situação atual que eu me encontro dentro de uma montadora que requer muita atenção e talvez o dobro dessa atenção, eu resolvi até declinar justamente para também não fazer um trabalho que o objetivo talvez ficasse em jogo devido à falta de agenda, etc. Mas sem dúvida alguma eu tenho um plano futuro tanto de consultoria quanto o ingresso no meio político, sem dúvida alguma, é algo que me interessa muito. E já que você falou que gosta de política, acompanha esse meio marqueteiro político, como é que você avalia as campanhas políticas? Aí eu não falo nem de Jacareí, mas estou falando de Brasil, até agora a gente teve dos Estados Unidos, né? Trump versus Hillary Clinton. Como é que você avalia os marqueteiros hoje? Tem como
sair um pouco desse tom que se pegou aí do marqueteiro político, ou como é que você analisa isso? Eu ainda sonho com uma presidência de uma organização, com um cargo de CEO, etc. Claramente que eu estou alcançando esse objetivo passo a passo, e para chegar lá hoje eu ainda não estou preparado, e isso é legal de se dizer.